Então, gente, vamos continuar com o jogo Limbo, nessa segunda parte. A gente acabou de fugir da aranha. A gente tinha fugido da aranha. Estávamos presos pela teia da aranha toda e ficamos pulando que nem um saci-pererê até conseguir deslizar e ficamos. Ainda estamos com um pouquinho de teia da aranha no cabelo. Eita, pô! Nossa! Aquilo ali parece um boneco, não é uma pessoa. Pelo menos. Bora, bora que tem. Não! Nossa! Já começamos bem, já começamos morrendo. É o quê? A gente desce aqui? Não. Eu tenho que correr e já saltar e saltar de novo. Isso! Nossa! Era pra ter soltado. Bora lá, mais uma tentativa. Isso! Era isso aqui que era pra ter feito. Nem vou tocar perto daquilo ali. Isso, subimos. Bora. Estamos agora por campo, estamos saindo da floresta. Bora lá. Pula. Isso, segura. Parkour. Bora. Parkour. Bora. Quando eu tocar ali, aquela madeira vai descer. Eu tenho que ir e voltar. Bora. Isso. Isso, tá vendo? Bora lá. Parkour! Epa, epa, pula! Nossa! Calma, calminha. Isso. Não! Eu me assustei, era só pra pular. Eu não precisava me assustar pra voltar. Bora mais uma vez. Parkour! Isso! Pula! Pula! Isso! Pula pra frente! Isso! Isso, garoto, pula, cuidado. Não gostei da música. O quê? A Aranha tá ainda me seguindo, ela tá vindo. Parece as pernas da aranha ali. Não, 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 não. Eita. Pera aí. Isso, abriu. Bora. Um garoto. Volta aqui, rapaz. Ei, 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 ei. Vamos conversar. Que lugar é esse? Bora. O que foi isso? Eita porra, eita porra, eita porra, eita porra, eita porra, eita porra. Vai, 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 vai. Pula. Bora. Não, não tá me... Não tá me queimando. Bom, bora lá. Essa bolinha aqui já dá pra pular. Não, não dava pra pular. Lá vem. Volta, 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 volta. Então tem um tempinho. Isso. Já tem que ir correndo. Ou eu tenho que voltar de novo. Eu tenho que voltar de novo. Vai, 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 vai. Pula! Isso! Bora, corre, corre, corre. Lá vem outro. Oxe! Por que estão me jogando pedra? O que mal eu fiz a vocês para vocês estarem me sendo tão hostis assim comigo? Volta aqui, eu quero saber que lugar é esse, onde é que eu tô? E não só tem. Calma. Rapaz, tá ali. Calma, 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 calma. Eu tô vendo ali uma. Tem um. Não é uma armadilha de urso. Ela bate no meio. Calma. Tem uma armadilha de urso ali na frente também. Calma. Nossa! Como é que eu vou passar disso, velho?
Pera. Vem. É pulando? Não, não é pulando. Eu ainda. Tá faltando alguma coisa para poder passar disso? Eu tenho que voltar. Volta, volta, corre, corre. Ah, eu tenho que voltar e depois ir correndo. Bora, agora passa, bora lá. Agora dá pra passar. Vamos. Isso, corre, corre, corre. Aê, moleque. Não, agora não tem. Ah, eu vou pela corda. Isso. Ei, ei. Calma, eu ia morrendo agora. Pula. Bora lá. Parkour. Bora correndo, bora andando. Bem, pelo menos não estamos sozinhos nesse limbo, né? Aranha! Ah, meu Deus! Não, não! Ela matou o pessoal ali! Vai, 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 vai! Pula! Pula! Corre! Foge! Foge! Ela tá vindo, tá vindo, tá vindo! Não, não! Por que ela matou o carinha? O carinha tava lá, de boa na dele. Não, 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 não. Eu tenho que esperar ela chegar. Eu tenho que che esperar ela chegar. Nossa, isso. Não! Não, não, morri, morri. Putz, Dila, viu? Mas ali eu tenho que esperar ela chegar. Eu não sei por que matou o carinha, mas já que ele tava tentando me matar, bem feito pra ele. Bora, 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 bora. Bora. Aqui eu tenho que esperar ela chegar pra apertar aqui. Calma, calma, calma. E pula. Isso. Corre, corre, corre. Foge, foge, foge. Não, não, isso, empurra. Isso, sobe, corre, corre, pula. Isso. Ah, não, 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 não. Ufa. Dessa vez, aqui, quando eu pular, essa pedra vai cair em cima de mim, eu vou ter que descer ali. Não é isso? Pá. Corre, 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 corre. Vem pra cá, vem pra cá. Correta, porra. Isso. Eu espero que tenha matado essa miserável. Não é possível. Não é possível. Bora. Bora continuar aqui. Pula. Isso. Sobe aqui. Bora andando. Fazendo aquele exercício diário. Enquanto o vento sopra nos nossos rostos. Bora descer. Respira e sente aquela poeira entrando pelo pulmão. Calma, calma, eu vou ter que pular? Não. Desculpe. Bora lá, continua. Espero que. Eita caceta, ela não morreu, filha de uma égua. Sim, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer o quê? Que venha, vem. Eu tenho que pular por cima dela. É isso? Empurrar ela. Isso. Bora. Eu tenho que pular aqui. Eu tenho que. Pera aí, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que puxar ela. Isso. Vem. Isso. Arca. Ah. Eu tenho que puxar isso aqui. Não, se eu chegar ali é a boca dela, ela vai me comer. Não, não vai. Ainda bem. Então agora dá pra empurrar. Não, não, isso não.
Nossa, velho, não dá, não dá. Empurrando a cabeça de uma aranha, né? Eu acho. Não é a cabeça, é o corpo, né? O cefalotórax. Eu tava achando a todo momento que passava pela boca que ela ia me comer. Pera aí. Sim, tem um corvo ali. Tem um garoto ali na. Por que eu tô achando que vai cair? Não, não caiu. Por que tem um garoto ali preso? Ei! Ou oh, tá vivo ao menos? Bora lá. Pelo menos a gente já matou a aranha. Ótimo. Eu tenho que pegar as duas caixas ou só uma? Bora. Sobe aqui. Quando eu pular ali naquela outra, ela vai cair. Pera aí, tem alguma coisa aqui em cima? Eu tô achando que tem alguma coisa ali em cima. Não! Morri. Ainda bem. Deve ter alguma coisa ali por cima, que nem daquela outra vez. Bora ver. Calma, na paciência. É rapidinho. Pega aqui, dá pra segurar ali. Não, não segura. Bora continuar. Pega esse caixote, empurra. Bora. Nossa. Aqui. Sobe. Sobe. Isso. Bora, bora. Isso. Acho que. Porra, eu vou pular essas coisinhas brancas. Ah, não é nada não. Tem um corpo ali. Eu tenho que pular no corpo, é sério? Nossa. Hã? Ei, o que é você aí? Calma. O que houve? Tem alguma coisa na cabeça dele. Alguma coisa ali na cabeça dele. Era aquelas coisinhas que eu pulei ali? Bora lá. Ei, garoto. É uma armadilha ali embaixo. Tenho certeza que é uma armadilha. Alguma coisa vai cair em mim. Sim. Sabia. Filho de uma égua. Já sei, tem um corpo aqui bem pertinho. Nossa, vamos ter que levar ele, vamos. Vem, garoto. Caiu. Bora continuar. Ó, aquilo ali, ó. Não gosto desse som. Bora. Devagar. Se eu não pulasse aquilo ali, me pegava, ó. Tem um ali, ó. Bora. Bora continuar. É, tem que ficar prestando atenção nos detalhes. De novo, isso aqui é uma armadilha. Quando eu tocar ali no meio. Nossa, que susto, velho! Que susto! Calma. Não, tem alguma coisa aqui que eu tenho que pegar. Eu vou. Ah, isso aqui é um garoto. Não. Não é pra pegar ele. Bora. Será aquele garoto que tava olhando pra gente na armadilha? Bora lá. Não, como é que eu vou passar disso, velho?
Bem, eu vou cortar por aqui. A gente vai pensar um pouco nisso no próximo vídeo. Então, essa foi a segunda parte de Limbo, gente. Espero que estejam gostando do jogo. Até a próxima. Tchau, tchau.